tá chovendo e a gente tá na praia. E a gente tá aqui desde sexta de noite. Na verdade, eu ia fazer vlog antes, mas acabei não fazendo, muita correria. Ontem a gente foi pra praia, eu devia ter feito vlog na praia, mas não fiz. E agora tá chovendo, deixa eu mostrar pra vocês. Olha lá. E como tá chovendo, a gente resolveu fazer outras coisas. A gente vai no banco, aí vamos numas lojinhas, vamos ver se dá, se a chuva dá uma amenizada também. E enfim, e tá a meninada aqui tudo, a bebê, o marido, enfim, todos na praia. E ontem foi mó bacana, ontem fez um calor danado, deu pra queimar uma galera aqui. Eu que não é queimada, eu não me queimei. O Paulo queimou, o Nicolas queimou, o Thomas não. E a bebê também não. A bebê nem, a bebê ficou um pouquinho, né, uma corzinha. Ela pegou corzinha, ela não se queimou. É, não se queimou, né. E eu também me queimei, queimei um lado só da pele. Mas enfim, gente, a gente vai, eu vou fazendo vlog conforme vai o dia, tá? Eu falei o dia, né? Que é hoje, domingo? É. Falou. Meio-dia. É meio-dia, não? 11. 10 pra 11. Então tá, gente. Espero que todos estejam... Já mudou o vestido de Alfa Romeo. Sério? Vou ter que trocar o vestido? Espero que todos estejam tendo um ótimo feriado. Ai, vou trocar. Ou vou passar não, um pano. Posso vou passar um pano, né? E espero que vocês estejam tendo um ótimo feriado. Eu vou tentar fazer vlog na praia, tá? Pra vocês acompanharem. E eu quero ver se eu faço um vídeo também. É... materno. Ai, gente, eu adoro o cheiro desses negócios. Vamos limpar? Não. Vamos limpar, ó, a caca que fez. Limpa você, então. Limpa o neném. Eita! Aí. Ela fez cacaca de alfarroba, gente. Aqui por cima. Estamos aqui esperando o Paulo. Ele foi no banco. E a Elisa não quer saber de ficar quieta. Né, Elisa? Dá pra ela, filho. Ela não quer. Olha, eu dou pro Nicolas todo. Agora ela quer. Não, agora ela dá pro Thomas, geralmente. Então dá pra ela. Oi. Não, dá pra mim. Não, ela quer dar pra mim, deixa ela dar pra mim. Mas que coisa, vocês. Não, não. Ó, na minha mão. Ela tá brincando com a pulseira minha, gente. Ó, minha pulseira. Você nem mostrou. Então tá. É, tem uma descolada aqui, ó. Aqui descolou a coisinha. Mas não foi ela que descolou, já tava descolada. Que bom. Então tá, gente. A gente tá aqui esperando. Acabamos de sair de casa. A chuva deu uma amenizada. Acho. Eu tô torcendo pra que dê certo da gente de tarde dar um pulinho na praia. Nem que esteja nublado, ainda assim é bom. E agora a gente veio aqui, o Paulo foi no banco. E daí acho que depois a gente vai passear mais um pouco. Aí eu ligo vocês, tá? Beijo. Qual que você achou? Ai, Paulo. Olha o que a Elisa ganhou no passeio. Você quer pôr na cabeça? Não. Vamos? Não. Ah, vamos pôr na cabeça. Eu tô tentando tirar o pau-pau. Não pode tirar o pau-pau. É borboletinha. Pau-pau ela chama. Pau-pau. Tá na cozinha fazendo chocolate pra madrinha. Como é que é o nome da mãe? Tipo, de perna de pau. Ah, é por causa da perna de pau. É. O nariz de pica-pau também. É. Pau-pau. Fala, a gente vai comer gostoso? Pega, pega lá que caiu, irmão. Elisa. Ah. Pode ser? Ah, outra coisa? Qual o outro? Tem outro? Laranja? Qual outra opção? Qual outra? Ah, não. Pode ser abacaxi. Ah, foi o primeiro que eu disse. Suco. O pai tá pegando suco. Fala que você vai comer gostoso. Olha, pau. Fala que vou comer gostoso. Papau. Comer gostoso, papai. É, papau. Ela fala, vou comer gostoso. Mãe. Não, papá gostoso. Não, vou comer gostoso, papá. Mãe. Ah.
pau. Meu cabelo vai estar sempre molhado aqui na praia. Pau pau? É o pau de andar. A Elisa, ela, ó, só de andar aqui queimou, ó. Mostra o pau pau. Ó, pau pau. Mas o nome é borboletinha. Borboletinha. Fala borboletinha. O pai carregando. Ó, o pau carregando esse refrigerante. Empilhado, um novo. Olha lá, olha lá mais um. Ai, meu Deus. O meu de cair vai estourar tudo. Imagina. Ele ainda vai pegar o suco. Ai, meu Deus, amor. Olha que desespero, gente. Ai. Ele vai conseguir. Amor, pare. Ele vai conseguir. Não faça isso. Pra que isso? Uma coisa... Que horror. Tanta uva. Upa, tropecei. Não, o teu é outro. O teu é um suquinho, tu já vai vir. Você tem que... Ah, antes de abrir... Vocês têm que pegar um desse e limpar aqui. O teu já vem, o teu já vem. O teu é um suco. Tem um cucu de abacaxi. Tem um cucu de abacaxi. O meu é um cucu. Dá um beijo. É um cucu. Tá com fome? Mãe, quer comer alguma coisa? Deixa eu ver. Vai, ó, o Thomas vai vlogar. Eu, amor. A mãe abrindo o suco de uva. Agora mostra os irmãos. Irmão. Não, esse não. O seu é outro. Tá... Olha lá o suco. Aê. Não, esse açúcar tá bom? Mas... Eu acho que tá bom. Deixa eu experimentar. Só dá um refrigerante, tá? Ah, melhor sem açúcar, amor. Não, sem. Sem? Pode ser, sem. Ah, eu não acredito. Não acredito o quê, filho? Que ela ia fazer isso. Ó. É suco. Quer colher? Chupa o canudo. Chupa, faz assim, ó. Ela tá de boa aí. Tá gente. Tranquila, deixa. Ô, mó boa essa colher descartável aqui. Pô, verdade. Dá pra guardar. Tá bom? Já chegou o X. Todo mundo pediu o mesmo, né? Uhum. Olha lá. Tem frango. Cheddar. Esse é o suco da Elisa. Eu também. Mãe, a gente pode ir no mercado comprar morango? E se não puder, ai, eu filha, quero... eu não gosto dos morangos. Filho, eu não gosto dos morangos daqui. Porque tem muito químico, sabe? O bom é morango orgânico. Mas aqui na praia eu não sei onde tem morango. Mas podemos comprar outra fruta? Ah, se for pra... Deve ter alguns, eu vou lá ver. Posso falar assim, uma coisa? A gente pode comprar marshmallow? A gente nunca come. Não. Não, marshmallow com chocolate não rola. Rola? Não, fondant é fruta com chocolate. Ah, nem como? O suco que a Elisa não bebeu inteiro. Mas ela tava bebendo, e ela bebeu bastante pro tamanho dela. Ela bebe resto. Eu tenho que me sacrificar. Claro. Tadinho. Tadinho do Thomas. Vai ficar sacrificando pra segurar um copo. Só o pai mãe. Segura a Elisa. Obrigada, mãe. De nada, filho. Deu ruim. Paulo fazendo suco de abacaxi. E a TV sofrível da praia? O meu. Né? Teve sorte. Putz, grilo, hein? Tá boa essa maçã, meu amor? Ou eu vou diminuir essa TV, sério, tá demais. A parte que é interessante dos programas já passou. Oi, gente. Noite pra caramba, né? Escuro. Então, já jantamos.
Paulo fez salmão com batata. Eu tô falando baixo porque as crianças estão dormindo já. Então esse aqui é o que o Paulo fez. Salmão, batata e queijo. E as crianças já estão dormindo. E é isso, gente. Esse foi o nosso domingo. E deixa eu sair daqui. Esse foi domingo. Amanhã eu vou tentar fazer vlog pra vocês. Vocês estão ouvindo, gente? Vocês estão ouvindo o que eu tô falando? Acho que agora dá pra ouvir, né? Amanhã eu vou fazer vlog. Vou ver se dá pra ir pra praia amanhã, que hoje não deu. Então eu faço vlog pra vocês, tá bom? Beijo e até...